Gostaria de convidá-lo a acessar meu site www.vandeir.com.br que lá você encontrará as videoaulas de matemática de uma forma bem organizada. Espero que goste. Acompanhe a leitura. A função que representa o valor a ser pago após um desconto de 3% sobre o valor X de uma mercadoria é observe as alternativas, uma função. Às vezes a gente pensa, nossa, deve ser muito difícil de resolver, mas não é não. Observe que ele fala de um valor X de uma mercadoria, certo? Muito bem. Valor X de uma mercadoria. A mercadoria custa X. O que representa esse X? Não é o valor cheio da mercadoria? O valor total? Então, nós podemos dizer que esse X representa 100% do valor da mercadoria. Na verdade, o valor total da mercadoria é 100%. Muito bem. É, se nós tivermos um desconto de 3%, você concorda que eu tirei 3% do valor total da mercadoria? Na verdade, não é? Eu tinha o um valor total, que é 100%, tive um desconto de 3%, eu tirei 3%. Então, o que, que me sobrou? 97% do valor total da mercadoria. Muito bem, 97% do valor total, na é verdade. O valor total não é X. Então sobrou para a gente 97% de X. Não é 97% do valor da mercadoria? Pois bem, então é 97% de X. Ah, 97% não está legal isso. Vamos escrever de uma maneira diferente? 97%. Verdade, né? Eu posso escrever 97 sobre 100. Posso? Não posso Vou até escrever aqui de outro jeito para melhorar isso aqui Tá muito ruim. 97%, mesma coisa que 97 dividido por 100. 97 dividido por 100 é igual a 0,97. Opa! 0,97 do que? Não era 97% de x? 97%. Eu vou substituir esse 0,97 no lugar desse 97%. Porque eu só mudei. O significado é o mesmo. Eu só mudei a forma de escrever. Então, nós temos aqui que o valor total da mercadoria ficou de 0,97% de x, 0,97x. Olha lá nas alternativas. A alternativa correta é a letra B. 0,97 de x. Vamos revisar? O valor total da mercadoria é X. O X não representa 100%? Muito bem. Teve um desconto de 3%. Olha o anunciado. Um desconto de 3%. Então, eu vou tirar 3% do valor total da mercadoria. O valor total era 100%. Eu tirei 3% e ficou 97%. 97% do valor total da mercadoria d e do em matemática significa vezes valor total, do valor total. Então significa 97% vezes o valor total. Importante salientar isso, OK? O valor total é x, então ficou 97% de x. Qual outra maneira de escrever 97? Assim, ó, 97%, que dividindo dá 0,97. 0,97 do valor total, ou seja, 0,97 de x. Se quiser colocar um ponto aqui multiplicando, pode. Ok, Então a nossa função é f, f de x, a nossa função de x é igual a 0,97x. Espero que tenham gostado. Essa questão é bem diferente, mas não é difícil. Basta prestar um pouquinho atenção, que dá para resolver aí fácil, fácil e bem rapidinho. Espero que tenham gostado. Não deixe de conferir outras questões de concurso público vestibular. Obrigado.